Boa noite, galera. Boa noite a todo mundo que está aqui no Apaixonados por Rádio. Eu sou o Adriano Ferreira e esta é mais uma live que a gente está fazendo, mais uma entrevista que estaremos realizando aqui no Instagram do Apaixonados por Rádio. Lembrando sempre que após o término dessas entrevistas que estamos fazendo, a gente sobe o vídeo lá pro Facebook, tá bom? Galera já tá em peso aqui. Boa noite, Carlos. Boa noite, Martins. Boa noite, Bárbara. O Marcos Locutor, Priscila. A todo mundo aqui já no aguardo da nossa entrevistada. Lembrando que amanhã teremos aqui a Adriana Rodrigues, lá da Grande Rio FM, da Rádio Grande Rio FM de Petrolina, Pernambuco. Uma cidade muito bonita, muito bacana. E a gente vai estar entrevistando lá ela amanhã aqui no Apaixonados por Rádio. E na quinta-feira teremos aí o Edgar Leonel, da Rádio Massa FM de São Paulo. E na próxima quarta-feira estaremos aí entrevistando o Emerson França, da Band FM de São Paulo. Mais um da Band FM de São Paulo que estaremos entrevistando aqui. Apaixonados por Rádio, 7 horas e 3 minutos. Já fazendo a conexão com a nossa entrevistada, aguardando aqui a resposta. E a gente já começa a conversar com ela aqui. Vamos nessa. Obrigado aí a todo mundo que está acessando aqui o nosso Apaixonados por Rádio. Edinho, obrigado. Obrigado a todo mundo. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Vamos lá, conectando. Aê, ela aí. Boa noite, Tata. Boa noite, tudo bem? Tudo bem, vamos nessa. Tá me ouvindo? Não. A internet sua parece que não tá muito legal, não, viu? A conexão tá meio Será que ruinzinha, viu, vai? Tata? Vamos ver. Será que vai? Vamos ver se firma. Vamos ver se vai. A B parece que tá melhorando. Vamos lá, então. Obrigado, Tata, por aceitar o nosso convite aí de a gente bater um papinho legal aí sobre rádio, viu? Obrigada, viu? Agradeço muito. É, eu lembro que semana passada a gente fez aí o contato contigo, que eu já tava com a mão assim, né, tremendo, né? E quando a gente anunciou aí oficialmente que você iria fazer aqui a entrevista, muitas mensagens no aberto, muitos directs também de pessoas do meio rádio, locutoras que se inspiraram em você, pessoas que se espelham em você na locução. Então a galera tá em peso aqui hoje aí para poder assistir você aí, viu? Que legal, fico muito feliz. Quero mandar um beijo para os meus amigos aí de Araraquara. O Edinho Tá aqui Putinelli, que é um já. grande amigo meu de Band FM, o querido Edinho, a família dele toda, né? O Alex também deixou uma mensagem, o Alex que era da Clube também. O Alex é um grande amigo que trabalhou comigo na Intersom. E todos os outros, né? A Sussu também, querida, que tá na Clube, Eliana Casanova, né? A todas as amigas aí do rádio, um beijo para todo mundo. Obrigada, viu, gente? Obrigada a você pelo convite também. É isso daí. Tata, como é que foi assim? A gente sempre pergunta, né? No começo, a primeira pergunta, sobre o começo do rádio, né? E você parece que literalmente levou ao pé da letra, né? Bateu na porta da emissora pedindo oportunidade. É, eu bati na porta porque eu não tinha referência, né? Eu era muito nova, eu tinha 15, 13, na verdade eu tinha 13 anos quando eu fui na porta da rádio e bati lá para pedir uma oportunidade, né? Eu não sabia como começar, eu sabia o que eu queria, mas eu não sabia qual era o caminho. Então eu falei, o melhor lugar para mim formar a rádio. Então eu fui lá na rádio, bati lá na porta da rádio mesmo, falei, olha, eu quero ser locutora, mas eu não sei por onde começar. Aí o Eduardo Precaro, né? Da Interson FM na época, ele fala: ah, entra aí e fala com o dono. É, foi assim que começou. Foi assim, foi exatamente assim. Eu bati realmente na porta da rádio. Quem você se espelhava assim no começo?
No começo do rádio, quem você se espelhava ouvindo? No começo, bem no comecinho, a minha grande referência era a Tina, né? Porque ela fazia sete melhores. Então, assim, era a grande referência que eu tinha, era a Tina Roma, era quem eu ouvia, era quem eu me espelhava. Até que uma hora eu falei, bom, eu não posso ser a Tina, porque a Tina já existe. Então, eu vou ser só mais uma cópia da Tina, né? E eu também não queria ser locutora, eu queria ser comunicadora. Porque, por exemplo, eu ouvia muito o Carlinhos Lima, na Rádio São Carlos, né? Na Rádio AM. E aí, o Gobato, todos eles, né, que trabalhavam na Rádio AM, eu ouvia muito esse pessoal de Rádio AM. E eu pensava, eu quero fazer isso, eu quero fazer esse jogo, essas brincadeiras, né? Um prato de trigo para um tigre. Eu queria brincar dessas coisas no rádio. E a Tina era algo mais jovem, né? Embora ela fosse uma mulher incrível do rádio, eu falei, não é essa a métrica que eu preciso seguir, porque senão eu vou ser apenas uma cópia da Tina. E eu não queria ser uma cópia, eu queria ser a locutora, entendeu? Aí depois você se espelhou em algum homem, algum locutor? Sim, aí a minha grande inspiração masculina era o Murilo Júnior, que hoje eu Seu tenho chefe. a honra de ser meu chefe. Que legal, olha só, aqui já as primeiras mensagens, Tata. Olha só, Tata, a Luciana Ramos, que é locutora. Fiquei, Tata, sua linda, corajosa, amo você, te ouço todos os dias. Está aqui já mandando mensagem. Obrigada, Lu. Ah, quem mais aqui? A Bárbara Amorim, que é aqui de Araraquara. Ah, só fala para Tatá que quando acabar a pandemia eu vou conhecer ela. Tá, o pessoal, tá, a galera tá. Opa! Ah, qual... Vou adorar. Beleza. É, você passou pela Intersom, depois você passou pela. Já veio para Araraquara? Foi esse pulo? Não, eu fui para Ribeirão Preto, que aí eu fui tentar, né, uma oportunidade na Difusora FM, que não foi legal, né? Eu falo que foi a minha pior experiência de rádio, mas foi, né? Faz parte da minha história. Depois eu fui para a Rádio São Joaquim, que é uma rádio AM, que é do mesmo dono, que era do mesmo dono da Difusora e da Regional de Ribeirão Preto. E aí na Rádio São Joaquim eu tive a oportunidade de fazer AM, que eu acho que foi assim um grande divisor de águas para mim, porque ali eu aprendi a me comunicar. É uma escola, né? Na Rádio AM é uma escola, é maravilhoso, o AM te ensina coisas incríveis, assim, então eu sou muito grata. Na Difusora não deu certo, mas na Rádio São Joaquim valeu muito, valeu cada minuto que eu fiquei lá. Qual foi o seu momento assim mais marcante no rádio? Ah, sem dúvida nenhuma, quando eu consegui vir para São Paulo, ter a contratação em São Paulo, sem dúvida nenhuma. Assim, um momento assim, pelo menos para mim, né, opinião pessoal, mesmo, foi um momento assim não marcante, mas triste, que foi a sua cobertura que você fez com o falecimento do Cristiano Araújo, né? Foi muito, muito marcante também. Ah, sim. É, foi triste, né? Porque eu tinha alguns contatos com o Cristiano. Ele estava bem no comecinho da carreira e a gente acompanhava muito de perto. E ele vivia aqui, né? Porque trabalho novo, o artista vem realmente bater muita perna na rádio e tentar galgar um espaço. E aí você via aquele menino extremamente talentoso, extremamente jovem e extremamente com garra para fazer o negócio acontecer. E aí você se vê numa situação de que você tem que fazer toda uma cobertura do falecimento. É muito triste. Foi uma parte muito triste, mas ao mesmo tempo eu tive um apoio muito grande, porque eu fiz com o Datena, né? Que é um grande jornalista, e toda a equipe do Brasil Gente, então eu tive um respaldo muito grande de toda a equipe do Brasil Gente. Então foi muito triste, mas profissionalmente foi algo muito importante para mim. O José Luiz está falando aqui, Tata, adora seus programas e as suas lives, parabéns. Obrigada. Essa live que você estava fazendo agora há pouco aqui é todos os dias, às 6 horas, como é que funciona essa live aí, Tata? Não, na verdade, assim, é uma semana que, na verdade, vai até quinta-feira, onde eu falo com mulheres, na verdade, se chama hashtag Mulheres Corajosas. É uma oportunidade da gente encontrar pessoas, mulheres comuns. Por que mulheres comuns? Porque eu não peguei ninguém que é psicóloga, ninguém que é médica, ninguém que tem uma visibilidade. São pessoas do dia a dia, né? Mulheres que estão aí na batalha, trabalhando, mas que tenham uma história
inspiradora para contar. E aí, na segunda-feira ontem, a gente falou com a Cleide, que é uma mulher separada, professora, e ela vivia um relacionamento abusivo. Se deu conta disso, conseguiu sair e hoje vive muito bem. Hoje a gente tentou falar com a Lu, que é caminhoneira, porque hoje é o dia do caminhoneiro. Uhum. E ela tá na Bahia, né, carregando, tá com o caminhão lá na Bahia, lógico, com toda a dificuldade da internet, porque ela tá na bolé do caminhão. Mas foi assim, é justamente para mostrar que as mulheres, ou as pessoas, de uma forma geral, estão fazendo a vida acontecer com todos os problemas, com todas as questões familiares. Então é uma forma de inspirar mulheres a olharem para a própria vida e falar, eu também sou capaz, eu também sou corajosa. O Vitor Gimenez, que é locutor novo, é da rádio DBC-FM, de Baté. Ah, que legal! E ele está perguntando aqui como foi a sua transição do interior para a capital. Ai, um beijo para todo mundo na DBC. Nossa, gente, eu já bati tanto na porta da DBC, meu Deus do céu! Olha que perderam. Só tomei não! Só tomei não na DBC, mas um beijo para todo mundo lá da DBC. Olha, a transição, eu não vou dizer, não vou mentir que é uma transição fácil, porque para mim não foi fácil, né? É, eu vim embora para São Paulo sem os meus filhos, porque eles ficaram em Araraquara durante 3 meses até eu me adaptar aqui. Só que assim, quando eu vim sem dinheiro, né, gente? Eu vim com 100 reais no bolso. E aí eu tinha uma decisão muito difícil para tomar. Aliás, eu tinha duas. Comer ou pegar o ônibus de volta. As duas coisas não davam para fazer porque eu não sabia quando eu ia receber, né? E aí eu simplesmente, muitas vezes eu ficava sem comer o dia inteiro para poder pegar, me entrosar na rádio e tudo mais. E às vezes eu me perdia, porque aqui é muito difícil, o Morumbi é muito difícil, né, onde fica a rádio. Mas assim, são vários fatores que você tem a dificuldade. Primeiro que você está saindo da sua zona de conforto, né? Segundo, que você está chegando num local que a brincadeira fica mais séria, né? A gente brinca de rádio, né? A gente se diverte no rádio. Aqui você também se diverte, mas aqui eu falo que a gente tem um patrão chamado Ibope, né? Então, o seu resultado, ele é todo santo dia. Aqui não dá para você chegar e falar assim, ai, hoje estou com preguiça, ai, hoje não estou afim. Não existe isso. É um jogo de futebol todo dia, 90 minutos ali, você correndo atrás de uma bola para fazer gol. Aqui você não pode sair de campo sem fazer gol, né? Então, assim, me adaptar com tudo isso não foi tão difícil. Mas eu digo para você que você sente. Não tem como você não sentir. O ritmo é diferente do interior. Aqui o bagulho é louco mesmo. É muito louco. Laine Costa, outra locutora também lá da DBC-FM, também é novata no rádio. Está aqui também, sua super fã também, viu, Tatá? Beijo, Laine. Sucesso para você, viu? Você acha que a internet chegou para atrapalhar o rádio? Não. Não. Eu discordo completamente de quem acredita nisso. Eu acredito que a internet veio justamente para ligar a gente, né? Olha só, a gente está aqui conversando. Olha quantas locutoras legais estão chegando aí falando oi. Olha quanta gente de qualquer lugar do mundo pode hoje falar com a gente aqui, pode deixar um recado, pode participar da live. A internet, gente, ela é, assim, um propulsor do nosso trabalho, se a gente souber usar, né? Ela não é tão simples de usar, eu vou confessar que não é um material fácil, né? Não é uma ferramenta fácil, não é só ligar a internet. A internet, ela tem os seus macetes também, como o rádio tem, né? Mas dizer que a internet veio para atrapalhar, de jeito nenhum, ela veio justamente para nos ajudar. Se a gente conseguir trabalhar com ela, a gente vai ser muito forte, que é uma coisa que nós do rádio estamos precisando nesse momento. Como foi a sua saída da Nativa, Tatá? Uma pergunta que dói muito. A minha saída da Nativa... Opa! A minha saída da Nativa... Opa! Vamos lá. A minha saída da Nativa, inicialmente, ela foi muito tranquila. Ela foi muito, muito leve, né? Porque eu precisava sair, eu ia para os Estados Unidos... Então, assim, a gente chegou num comum acordo que realmente não dá mais para continuar, eu quero ir. Eu estava realmente muito exausta, muito cansada, e eu não me sentia mais agregando, né, na Nativa. Eu cheguei num momento que eu falava, cara, eu não consigo mais evoluir aqui, né? E para não atrapalhar a emissora, e até para não me atrapalhar, eu decidi sair buscar uma oportunidade profissional. Então, inicialmente, foi uma saída muito tranquila. Deu ruim depois. Depois deu ruim. Né? Até hoje está ruim, mas assim, coisas da vida. Coisas da vida.
Ah, o Tato, ele está reclamando aqui, aliás, reclamando, ele reclamou numa mensagem anterior aqui sobre o fim da Band FM lá em São José dos Campos, acho. Ai, Nós pois sentimos é. na pele aqui também, viu, Tato? Aqui em Araraquara, viu? Ah, verdade, né? Araraquara passou por esse processo também. Que foi, É, mas assim. sua volta também para o rádio também, né? Você saiu da Band, Foi! voltou para Nativa e ficou nem um mês. Não fiquei nem um mês, eu fiquei 3 semanas e aí o Marcelo Siqueira, da Nativa de São Paulo, me chamou para vir para Nativa. Mas assim, eu entendo o pessoal de São José dos Campos, a gente tem recebido muitas mensagens, o pessoal reclamando. Mas assim, entrou a Estéreo Vale, que é uma rádio muito, muito forte. Ela foi uma rádio que fez uma história em São José dos Campos, é uma rádio que tem uma história muito linda na região. Então, assim, gente, tudo é uma questão de costume, vai dar tudo Aí certo. o Tato, ele fala aqui, elogia, né? Fala, adorei quando a Tatá trabalhou na Ótima FM, saudades. Ah, eu também adorei, adorei trabalhar na Ótimo, foi muito, foi O seu ótimo. estúdio era em São Paulo? Era isso? O da O da Ótima? Ótima? É, o da Ótima foi engraçada essa história da Ah. Ótima, porque eles já tinham feito esse convite para mim bastante, um bom número de vezes, né? E eu falei não, porque eu estava esperando a Nativa, né? Fizeram uma promessa lá na Nativa e eu fiquei aguardando isso acontecer. E falei não, acho que umas 2, 3 vezes. Aí na quarta vez, o Celso deu a ideia de montar o estúdio na minha casa. Ele falou, mas se eu montar o estúdio na sua casa, você faz a rádio? Eu falei, opa, aí já é mordomia demais, tem como falar não, né? E aí eu aceitei. Eu aceitei, não, vamos fazer sim. Aí se eu não precisar ir para São José, se eu puder ficar em São Paulo, eu vou fazer sim. E aí a gente firmou isso, né, de fazer o estúdio aqui em casa. Na época acabou não acontecendo porque ele descobriu que ele tinha um prédio que ele tinha comprado aqui. E aí ele me perguntou, Tata, descobri que eu tenho um prédio. Você acha que dá pra gente fazer a rádio lá? Aí eu falei, ah, acho que dá, né? Aí nós fomos lá no prédio, gente, 3 salas gigantescas, gigantescas, assim, num prédio novinho, a coisa mais linda. E aí tinha uma vista assim para a cidade de São Paulo, nos prédios, a coisa mais linda, e ele montou a rádio lá. E aí eu passei a ir lá, porque até a gente começou a analisar, de repente receber artista, né? Não é legal você receber na sua casa. E aí a gente começou a fazer a rádio lá e foi muito legal O mesmo. Wellington René, ele tá perguntando aqui, ó, ele falou, primeiro ele te elogia, fala, tá, você é muito top. Seu gosto musical, aí ele faz uma pergunta, seu gosto musical é compatível com o estilo que a rádio que você atua? 100%. 100%. 100%. Assim, agora eu agreguei, né? Porque a Band FM ela toca um pouco mais de pagode, um Thiaguinho, uma turma do pagode, um Péricles. Então, existe esse agregador hoje. Mas, assim, eu sou 100% popular. Eu sempre fui. Sempre fui. Lógico, eu conheço coisas internacionais, conheço os flashbacks, conheço algumas coisas. Mas assim, eu gosto muito do funk, eu gosto muito do sertanejo raiz, do sertanejo universitário, das meninas agora do sertanejo. Isso faz parte da minha vida, isso sou eu. Sou eu. Inclusive, essa ligação com os próprios artistas, assim, para mim é muito eu mesma. Ah, ele tá complemento aqui falando assim que fazer rádio popular, mas ele ama o estilo musical de rádio adulta. Você recebeu um convite para ser a locutora de rádio adulta, né, Tatá? Eu recebi, na verdade, assim, eu recebi um chamado para fazer um teste na Antena 1. Ah, E aí fui eu lá, foi na Antena 1, fui lá na Antena 1 fazer um teste. E aí cheguei lá, né, fiz o teste na Antena 1, né, Elton John, papapá, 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 papapá. E aí voltei, ela falou assim, ah, legal, você pode levar os documentos, né, na Brigadeiro e tal. Eu falei, ah, tá bom, eu levo sim. Aí passou 1 hora, eu falei assim para ela, escuta, dá para chegar de metrô? Ela falou, ah, então, sabe o que que é? Assim, eles estão querendo uma voz diferente. Eu falei, tá bom, então. E aí não, acabou não dando certo, né? Aí depois, conversando com as pessoas aqui, todo mundo fala que a Antena 1 funciona desse jeito. Todo mundo faz teste lá e ninguém passa. Você se sente realizada profissionalmente? Ah, eu me sinto completamente. Assim, eu me sinto muito realizada porque eu, graças a Deus, trabalhei em todas as rádios que eu queria, desde a Massa, que é uma rádio que eu quis trabalhar, eu consegui trabalhar lá. A Ótima foi uma grata surpresa na minha vida. A Nativa, né, que foi, eu falo que a Nativa me deu as grandes coisas que eu tenho na vida.
material, eu digo, e até questão de reconhecimento profissional, não tenho o que falar, porque realmente foi uma grande oportunidade. A Band FM, que eu tenho a oportunidade de voltar para a Band FM hoje, na praça onde eu queria trabalhar em São Paulo, e uma rádio que está em primeiro lugar. Então, assim, eu sou completamente realizado, sou muito feliz, eu não imagino, quem sou eu para falar que não? O Paulo, que ele é locutor, ele é da Regional FM do Ceará. Ele está fazendo, fazendo uma pergunta aqui, sou fã dos trabalhos da Tatá, queria saber dos desafios de fazer rádio diante das plataformas musicais. Boa pergunta. Olha, é muito legal essa pergunta, viu? A Paulo, né? Paulo. Paulo, um beijo para vocês aí, viu? Olha, na verdade é o seguinte, a gente às vezes tem umas paranoias, né, com esse tipo de... com as redes sociais, com as plataformas digitais. Gente, cada coisa é uma coisa. E olha que legal, a gente consegue conviver muito bem com isso. Eu tenho até uma parceria com uma plataforma digital, que é o OneRPM. Ela é uma plataforma, né, com grandes músicos, com grandes artistas. E a gente tem essa parceria para tocar música no meu YouTube, né, no meu canal do YouTube. Isso funciona tranquilamente, porque é engraçado isso, né? Nós do rádio temos uma força tão grande que eu acho que a gente ainda não... A gente, às vezes, se desacredita um pouco, né? A gente olha o Spotify, a gente olha o Deezer, a gente olha as outras coisas e acredita que isso, nossa, que demais, né? Tá em primeiro lugar no Spotify. Gente, isso significa o quê? Quando a gente tem rádio que... Imagina, quantas rádios existem no Brasil, né? Quantas transmissões dessa música pode ser feita em cada uma dessa rádio? Em cada uma dessas rádios, né? Em cada local. E sem falar que eu, estando aqui na Band FM, qualquer pessoa em Roma, na Itália, consegue me ouvir. Então, assim, a gente às vezes esquece que a gente rompe fronteiras incríveis e a gente olha somente para o digital achando que aquilo é uau. E não é. É um caminho muito interessante e muito bacana, que funciona. Mas o nosso continua funcionando. Então, eu acredito que a gente consegue conviver numa boa, viu? Então, uma coisa não depende da outra, mas uma coisa complementa a outra. Então, eu já emendo a pergunta que eu sempre faço aqui, o futuro do rádio no Brasil. Ah, e o futuro do rádio no Brasil, é muito difícil para eu responder isso, porque eu acho que o futuro do rádio é determinado pelos peixes grandes, né? Pessoas que tomam realmente as decisões, que não sou eu. eu tô bem longe, e, aliás, não quero nem estar um pouco perto disso. Eu quero estar no chão de fábrica mesmo, fazendo o negócio acontecer. Eu acho que, claro que a gente fala de uma questão, existem questões políticas, econômicas dentro disso aí, mas eu acredito que o rádio, ele precisa, sim, que nós, que somos trabalhadores dele, possamos fazer esse fortalecimento, né? O rádio, ele ainda paga mal, alguns profissionais ele paga mal, nem todos. Ele ainda é um pouco desacreditado perto de outros veículos, como a televisão, que, nossa, quando tá na televisão, uau, quando tá no rádio, né? Então, eu acredito que a gente consegue fazer um bom trabalho para reverter esse quadro. Como? Se profissionalizando. Quanto mais profissionais nós formos, quanto mais a gente souber se portar como profissional e não como o carinha do rádio. Não, nós somos profissionais. Assim como o Luciano Huck é um profissional da TV, que já fez rádio. Nós somos o profissional do rádio. Que já fez rádio, exatamente. Então, assim, eu acredito que quanto mais a gente se profissionalizar, e quando eu falo se profissionalizar, gente, não é pensar assim, ó, ah, eu trabalho numa radinha de Piraporinha da Serra, que tem só 1.000 habitantes. Isso não impede que você seja o melhor profissional de Piraporinha da Serra. Se empenhe para ser o melhor profissional da sua cidade. Se empenhe para ser o melhor profissional da rádio onde você trabalha. É assim que a gente vai construir um rádio forte. Jonas Alberto fala aqui, Tatá, saudades de você quando te ouvia na Nativa. Qual foi o melhor artista que você entrevistou? Ai, o melhor artista? Ai, que pergunta difícil. Não vale Daniel. É. Esse cara é fantástico. Né? Existe uma preferência, né? Existe uma preferência. Ai, meu Deus, é difícil essa. Olha, eu não sei. O melhor artista, eu não consigo falar um, porque eu conheci muitas pessoas legais e, graças a Deus, tenho amizades fantásticas, né?
E aí ficaria meio comprometedor. Eu vou dizer o mais difícil. O mais difícil, sem dúvida nenhuma, Roberto Carlos. Puta, é verdade. Acho que é o mais difícil. Esse é o mais difícil. É o mais difícil. Ah, é. O Roberto Carlos ainda não concede entrevista quase pra ninguém, né, meu? É, exatamente. É. O pessoal aqui de Rádio Web também está perguntando aqui, Rádio Web Metrópole, Rádio Web Metrópole, se você faria Rádio Web. Eu faria Rádio Web, mas assim, eu precisava entender um pouco mais de Rádio Web e, aliás, algumas pessoas de Rádio Web já vieram me procurar, mas assim, um trabalho muito inconsistente, né? E aí eu sou um pouco chata em relação a trabalho, porque a gente demora, né, para chegar... A gente demora para fincar, né, a nossa bandeira numa emissora ou criar o nosso nome no meio. E às vezes eu acho os trabalhos das rádios web, não todas, porque eu não conheço todas, mas algumas, bem consistente. Então, assim, quando alguma rádio web me procura, eu sempre procuro ouvir, eu quero saber como é que são as vinhetas, se existe uma consistência na programação musical, né? Porque eu acho que isso é importante. Não tenho nenhum problema. Ah, você faria? Claro que eu faria, gente. Sem dúvida nenhuma. Bárbara Amorim, de Araraquara, trabalha na Rádio Morada, onde você também passou. Adriano, pergunta para a Tatá, como ela lidar com os haters? E se é que existe, porque ela é sensacional. Bárbara, um beijo para você, viu? Olha, existem, viu? Existem, e muitos. Ontem mesmo eu estava falando com a minha filha, né, a Duda, que ela está fazendo 7 anos hoje. Opa. E ontem a gente estava falando sobre haters. E eles existem. E, na verdade, assim, eu sempre olho os haters e eu olho e falo assim, olha, se você está me ofendendo, se você está tentando me atingir, vem cá que eu vou te dar um abraço, que você está precisando de amor. Eu respondo todos os haters. Eles não me incomodam. Eu olho essas pessoas como pessoas que precisam de atenção, elas querem atenção, né? Talvez essa não seja a melhor forma, né? Mas eu falo, se veio até mim, deixa que eu cuido. Eu não me incomodo, de verdade, eu não me incomodo, não. A Priscila, que ela também é locutora, está começando no rádio agora, está em rádio comunitária lá na sua cidade natal, né? Lá em São Carlos. Ela está falando aqui, Tatá, as pessoas sempre dizem que é só lembrado quem é visto. Como insistir numa rádio sem se tornar um locutor chato, mas sem visto como um desejo de alma, da alma, perdão. Beijo a todos vocês. Sua voz é maravilhosa. Ô Pri, um beijo para você. Sucesso, viu? Olha, eu também acho. Acho que você precisa se fazer vista, né? E isso não é um trabalho fácil. Primeiro que é um trabalho de todos os dias. Todos os dias. Não tem como acordar, ah, eu já não tô afim. Não, tem que estar afim, né? Tem que batalhar pela Priscila no rádio, Priscila locutora, e tem que batalhar como a Priscila profissional. Então, você tem que se mostrar. Qual que é a pergunta que ela fez em relação ao quê? A missão de alma? Isso. Ah, deixa eu ver se eu acho ela aqui agora, de novo aqui. Vamos ver. Mas sim visto como um desejo da alma. Não entendi também. Acho que ela quis dizer que, na verdade, ela tem esse desejo de trabalhar em rádio, é isso? Ela está trabalhando numa rádio comunitária lá na cidade de Araci, né? Que é uma cidade distrito do lado de São Carlos. Do lado de São Carlos ali, né? Deixa eu ver. Como insistir numa rádio sem se tornar um locutor chato, mas sim visto como um desejo da alma? Ela faz tem um ponto de interrogação aqui. Olha, não se tornar um locutor chato uma grande tarefa que você tem. É um grande desafio. Olha, é um grande desafio. Você não se tornar uma locutora chata é um grande desafio. Porque, assim, é uma linha muito tênue, entre você ser um locutor legal, bacana, né? E não ser chato, porque às vezes a gente se torna chato, né? E isso eu percebia muito com os artistas, né? O artista, ele ficava até meio... Quando ele ia na rádio, ele já... Né? Aí eu comecei a estudar isso, observar isso, porque eu falo, não é possível, alguma coisa tem nisso, né? Agora, para você não se tornar chata, é você realmente fazer isso do que você acabou de falar, com a alma. Trabalhe com a alma, trabalhe pensando, poxa, isso aqui eu preciso fazer com a alma, e não com o ego. Se você fizer com o ego, você vai se tornar chata. Pode ter certeza. Uma notícia... uma notícia. Peraí, agora que me perdi minha pergunta aqui. Vamos lá. A pior notícia que você já deu no rádio?
pior notícia que eu dei no rádio? As minhas despedidas. O pessoal deixou você se despedir no ar, numa boa? Deixou. Eu não fiz uma despedida assim, né? Eu falei de uma forma muito sutil, tanto que a maioria dos ouvintes ficavam, cadê? O que aconteceu? Onde é que tá? Ela não vai voltar? Porque foi muito sutil, né? Eu não quis fazer um alarde, eu não quis criar uma situação, né? Porque é chato mesmo. Mas acho que a notícia mais triste é quando você se despede, sem dúvida nenhuma. O pessoal aqui, eu não consigo identificar o nome da galera aqui, eu sei que eles são de rádio web também. Somos uma rádio web especializada de sucesso dos anos 80, 90, inclusive o Marcelo Dias é uma das vozes padrão. Olha só, que legal. Um conselho para o pessoal que quer entrar em rádio, Tatá. Olha, gente, hoje a gente trabalha no mercado que eu acho ele muito pequeno, né? É um mercado que vem, ainda mais agora com essa questão da pandemia, encolhendo. É um mercado que ele está pequeno, porque muita gente... Eu vi na clube esses dias, muita gente foi mandada embora, se eu não me engano. Pessoas de Ribeirão Preto. Muitos anos de Ribeirão Preto, né? Muitos anos de clube. Então, assim, é um mercado muito pequeno. O meu grande conselho é o seguinte. Não dá para você fazer a mesma coisa que está todo mundo fazendo. Se você fizer a mesma coisa que está todo mundo fazendo, as pessoas não vão precisar de você. Porque já tem gente que faça. Então, se você quer ingressar no meio do rádio, bota a cabeça para funcionar. Rádio não é mais você chegar e ficar, oi, tudo bem? Como é que você tá? Você não precisa impostar a voz, você não precisa ficar fazendo locução o tempo todo, você precisa reinventar, você precisa ajudar a rádio a ganhar dinheiro. Né? Não é só sentar lá e falar, ah, deixa eu falar o prefixo da rádio, deixa eu falar a hora certa, deixa eu ser o locutor aqui. Gente, a vida é isso aqui, ó. Você como locutor tem que ganhar dinheiro e a rádio onde você trabalha tem que faturar. Então, se você for uma cabeça que vai para lá para fazer isso acontecer... O jogo está pelo menos 5% ganho, falta só 95%. Isso aí. A Livy Barros está perguntando aqui, Tatá, existe alguma outra rádio e qual você. Deixa eu ver aqui. Alguma outra rádio a qual você admira o estilo da mesma e que você gostaria de trabalhar? De Contagem, Minas Gerais. Olha, eu gosto muito da Clube de Brasília, eu acho a Clube de Brasília sensacional. Eu tive um convite para ir para lá. Mas eu não queria me mudar de novo, né? Tinha acabado de chegar de Curitiba, tinha voltado para São Paulo. E aí eu falei, não, mas eu gosto muito da Clube de Brasília. Eu acho uma rádio sensacional, muito bem feita, bonita. Eu gosto da FM O Dia. Eu acho a FM O Dia muito legal também, embora ela seja uma rádio bem Rio de Janeiro, né? E também não me mudaria para o Rio de Janeiro. Então, assim, são só digressões. Então, a pessoa, que acho que é a Carol, que chegou agora aqui, perguntou por que você saiu da Nativa e foi pra Band, e já foi pra Band. Não, você tem Estados Unidos no meio dessa história toda, né? É, gente, eu não saí da Nativa e fui direto pra Band. Muito pelo contrário, eu fiquei 2 anos praticamente fora, né? 1 ano e pouco, mais ou menos, fora da Nativa, pra depois... Aí eu fui pra Massa, depois eu fui pra Ótima... Quer dizer, eu fui para os Estados Unidos, depois eu fui para a Massa, depois eu fui para a Ótima e depois eu fui para a Band FM. Então, assim, eu não saí de uma e fui para outra. Não tem como. Uma história engraçada, alguma gafe no ar? Gafe? Deve ter. Ah, e eu tenho uma da Band FM de Araraquara. Oh, meu Deus do céu. Nossa. Daqui. Gente, essa é a maior gafe da minha vida, Não aprendi muito com ela, não, porque de vez em quando eu com medo. É o microfone aberto. É o microfone aberto. Eu era... O meu diretor era o César Rosa, querido César Rosa. E aí a gente estava no estúdio da Band FM, né? A pessoa que faz a parte técnica, né? As gravações de comerciais e tudo mais, fica bem na frente, né? É um vidro e a pessoa fica do outro lado. E é o Lucas, né? O Biluca. E aí eu tava no ar, e aí tava o Cláudio, o Paiacan, fazendo um flash, não sei onde que ele foi fazer um flash. E esse filho de uma égua não parava de falar, e eu tava bem na hora do engate. E ele não parava de falar, eu já tinha combinado que era 1 minuto. E eu sou virginiana, então tipo, opa, se você falar pra mim que a gente vai fazer um show, você vai fazer um show, e tem que ser 60 minutos o show, vai ter 60 minutos o show, não vai ter 61 minutos. Não existe isso comigo, né? A gente é. E aí eu falei pra ele, ó, é ali, né? Aí eu falei, ó, Paiacan, você tem que fazer o flash, mas é 1 minuto. Faz em 58 segundos, porque dá o tempo de você cortar, se despedir bonitinho e não atropelar. O filho da mãe não parava de falar.
E eu precisava engatar com São Paulo. Aí eu fui lá e era aquela mesa escala, né? Nossa, Dos botões. os fogãozinhos. É, os fogõezinhos. Aí eu vi que ele não ia parar de falar, eu meti a mão na chave, assim, ó, pá, levantei a chave com tudo e falei, ah. Só que meu microfone estava aberto. Aí o Lucas, na minha frente, lá no estúdio, vira para mim e fez assim, ó. Ele fez assim, eu entendi que ele falou, pra... olha o que eu entendi. Putz, você cortou o cara. Eu, na frente do microfone, o microfone aqui. Eu virei e fiz assim, corto mesmo, vai tomar no... E falei em alto e bom som. Ficou nítido no ar. E aí ele do outro lado virou e fez assim, ó. Ele fez assim. A hora que ele fez assim, eu olhei a chave do meu microfone e ela deitada. Ah, que ela era deitadinha. O microfone estava aberto. É. O microfone estava aberto. Aí eu falei, ah, e acabou pra mim. Meu Deus do céu. Aí fechei o microfone e falei, ah, aí o César Rosa veio. Ele falou, você quer fuder o velhinho? Não sei o quê. Meu Deus do céu. Com aquela tranquilidade ele veio. Ah, não, vem cá. Ô, você quer fuder o velhinho? Não faz isso. Meu, e agora? Muito bom. Mas aprendi, né? Aprendi. O Jorge, ele tá perguntando aqui, ele é aqui de pertinho da gente aqui, de Boa Esperança do Sul. É, ele falou assim, você já fez um anúncio que não estivesse na grade da rádio? Como foi? Como assim? Eu não entendi também a pergunta. Assim, acho que alguma propaganda que você fez, acho que algum testemunhal, alguma coisa que acho que você leu. Eu entendi pelo menos desse jeito, que não estava na rádio. Não, de forma alguma. Como a maioria das rádios que eu trabalho são rádios de rede, né? Eu sempre trabalhei na Band, né? Depois fui trabalhar na Nativa e depois trabalhei na Massa. É, na verdade, assim, como eu comecei, como eu trabalhei muito tempo na Band FM, a gente aprende algumas coisas que são cabíveis de rede, que aí você leva, depois você tem até uma certa dificuldade em trabalhar em outras rádios, né? Por conta do padrão de rede. Então, esse é o tipo de coisa que a gente nem cogita, é fora de cogitação, não tem nem como a gente fazer. Já, isso até é uma Sim. responsabilidade ética, né? Não dá pra gente fazer isso. O Jefferson está perguntando aqui, Tatá, na sua opinião sobre os cursos profissionalizantes, existem da área? Existente da área? Ai, que pergunta de. Se vira. Ai, gente. Olha, eu sempre penso o seguinte, tá? Eu acho que tem profissionais muito legais, como tem nas faculdades. Só que tem duas coisas que eu sempre falo para os estagiários, né? Quando o professor diz para eles assim, ó, o rádio vai acabar. Eu falo, ah, é? Quando seu professor fala isso, eu falo então que você vai trancar sua matrícula e que ele pode ir embora da faculdade, porque se rádio vai acabar. Ele não tem por que dar essa aula, então. Ele está fazendo o quê na faculdade, né? Que acabe o curso e que ele seja mandado embora. E a outra coisa são esses cursos profissionalizantes para rádio. A pergunta que eu sempre faço é o seguinte: aliás, isso serve para curso profissionalizante para rádio ou qualquer outro curso que você vai fazer. Esse curso que você vai fazer colocou quem no mercado? Esse curso que você vai fazer está sendo ministrado por pessoas que estão no mercado? Porque tem uma grande diferença, gente. Parece que não, mas às vezes, por exemplo, eu tive aula de rádio na faculdade com uma pessoa que nunca trabalhou em rádio. E aí, quando você vai para o rádio, o negócio é completamente diferente daquilo que você aprendeu na faculdade. Aliás, aquilo que se fala na faculdade não bate com a nossa realidade do dia a dia do rádio, né? As práticas comerciais, por exemplo, quando você vai tanto Araraquara quanto São Paulo, por exemplo, se eu chegasse lá. Eu sei que não existe mais, mas eu vou pensar na minha época lá. Se eu chegasse lá na Criações Cláudia para negociar, né? É como que ele chamava? Marcos? O Marcos, né? Da Criações Cláudia? O dono da Criações Cláudia. Se eu chegasse lá para comercializar com ele, com aquilo que a faculdade me passou, eu rodava. O cara é comerciante, gente. Então, assim, não faz sentido as coisas que são passadas, né? Então, tecnicamente, você pode aprender algumas coisas. Mas aprender mesmo, vai aprender na raça, você vai aprender no dia a dia, porque a prática do dia a dia é diferente daquilo que se passa no curso, infelizmente. Falta conteúdo no rádio brasileiro? Eu acho que o rádio melhorou muito de conteúdo, sabia? Eu acho que o rádio está bem bacana de conteúdo. Embora, vamos deixar bem claro, tem muita porcaria no ar, tá? Às vezes as pessoas fazem programas aí, tá cheio.
tá cheio, né? E no, eu tô falando de São Paulo, gente. Né? Não tô falando de uma cidadezinha pequena, tô falando de próprio São Paulo. Tem muita coisa que se coloca no ar hoje que as pessoas acham que é legal e não é legal, né? O conteúdo de rádio, ele é um conteúdo que ele tem que ser atraente. É um conteúdo que tem que fazer sentido para as pessoas que estão tendo acesso a isso. Não dá para a gente pensar que eu estou fazendo um conteúdo e tá bom. Tá bom o quê? Né? Então o conteúdo ele tem que ser muito bem avaliado o que você vai fazer. Por isso que eu falo, trabalhar em rádio não é chegar lá e fazer todo dia a mesma coisa. Existe um trabalho de produção que todos nós temos que fazer. A comparação com as músicas de hoje, com as músicas do passado, Tatá? Aí eu não faço esse tipo de comparação, porque eu acho que 80 foi 80, 90 foi 90, 2000 foi 2000. É a mesma coisa da gente, por exemplo, minha filha nasceu em 2000, ela tem 20 anos, uhum. né? A minha outra filha nasceu em 2013. De quando a minha filha nasceu para a minha filha de agora, que tem 7 anos, existe uma diferença. As coisas evoluíram, né? São realidades diferentes, são momentos diferentes. Então, assim, eu não gosto muito de... Às vezes eu escuto locutores muito antigos falando, né? Essas porcarias dessas músicas de hoje. Bom era naquela época. Só que a gente não está mais naquela época. A gente tem que atender o público que está aqui agora, né? Então, a gente precisa entender que aquela época é muito boa, bacana, mas a gente tem que respeitar quem está fazendo o trabalho deles agora. É isso daí, ó. Galera que tem uma galera que está pedindo aqui o podcast da Tatá. Você fazer um podcast. Um podcast. Ai, gente, eu já tentei, mas assim, olha, é que às vezes eu não dou conta, sabe? De fazer as coisas. Eu estou com um curso aqui de para profissionais do rádio, que ele tá no papel, eu já comecei a gravar os vídeos, mas ele não sai, porque cada hora eu falo, não, preciso acrescentar isso, não, preciso fazer aquilo, não preciso... Então ele não sai. Tá, a gente tá aqui já 43 minutos falando, queria agradecer muito a sua participação aqui do Apaixonados por Rádio, obrigado mesmo por aceitar o convite, Imagina. E quando retornar a Araraquara, uma passadinha aqui para visitar a gente, viu? Vou sim, agradeço o convite, obrigado, um beijo para todos os locutores, para todas as locutoras. Gente, trabalhem com vontade, não achem que vocês estão numa radinho pequena, que vocês são pequenos ou que vocês são iniciantes. Nós todos somos profissionais do rádio, né? Não existe esse negócio de, eu tô na rádio X ou fulano tá na rádio Y, todos nós somos profissionais. Que a gente possa fazer o melhor com aquilo que a gente tem, onde nós estamos. Uma saideira aqui, a Adriana Rodrigues, que amanhã vai estar passando por aqui, ela está perguntando quem você admira no meio rádio hoje. Ela é de Petrolina, Pernambuco. Nossa. Beijo, Dri, beijo para Petrolina, Pernambuco querida. A bandeira mais linda dos estados é de Conheci Pernambuco. Conheci um ano retrasado lá. É lindo demais, lindo eu adoro. Já fui umas 3, 4 vezes em Pernambuco, gente. Amo Pernambuco, amo. Olha, hoje eu admiro... Ai, nossa, quem eu admiro no rádio hoje? Eu adoro a Tina Roma ainda, eu amo a Tina. Eu amo o Emerson França. Vai passar aqui semana que vem. O Emerson França. Sim, cara, o Emerson pra mim é um... Gente, o Emerson é um profissional que eu aprendo demais. Eu tenho a honra de trabalhar com o Emerson todas as manhãs. O Emerson foi um cara que fez muita campanha para eu ir para a Band FM. Colocou o pescoço dele na guilhotina lá por mim. E é um talento incrível. Então, eu aprendo demais olhando ele trabalhar. O próprio Tadeu, o Ronco. Como que eu não posso falar do Ronco? Robson Ramos, que é um cara que eu sempre admirei no rádio. Sempre adorei Robson. E hoje eu tenho a oportunidade de estar com o Robson. Ai, quem mais? Ai, muita gente. O Murilo, obviamente. Posso esquecer do chefe. A Karina Meyer, que hoje divide comigo, ela faz a parte das fofocas, né? Cacá Novelas. Eu gosto muito do lado administradora da Cacá, o lado coordenadora dela, porque ela é coordenadora da Band FM. Sempre gostei demais da Karina. A Karina sempre teve sangue no olho. Aliás, eu odiava ela quando eu era da Nativa, porque ela era minha concorrente na Band. Né? E eu lembro que eu encontrava a Karina no corredor, eu falava assim, eu não aguento mais, eu quero ir embora. Ela falava, não sai, fica, respira fundo. Ela falava, se bem que se você sair pra mim vai ser ótimo. Então,
é uma profissional assim que a gente sempre dividiu muito, a gente mesmo trabalhando na concorrência, a gente tinha uma relação muito saudável profissional, porque a gente conseguia fazer essa troca, né, até de números de Ibope, né, às vezes ela me chamava, ó, saiu o seu Ibope, cara, você veio muito bem, então ela mesma me passava, muitas vezes, algumas informações muito preciosas para que eu pudesse continuar o meu trabalho até na concorrência. Então, hoje eu trabalho com pessoas... É engraçado isso, né? Hoje eu trabalho com pessoas que eu admiro demais. E aí, eu queria até deixar esse recado para as pessoas que trabalham. Admirem. Admire as pessoas com quem você trabalha, né? Admire o locutor que troca horário com você. Admire o seu diretor, né? Eu acho que quando a gente admira essas pessoas, a gente consegue aprender e fazer um trabalho excepcional. É isso daí, Tata. Obrigado pela sua participação aqui no Apaixonados por Rádio e a gente se vê por aí, então. Beleza, meu querido. Agradeço, um beijo para todo mundo e vamos trabalhar bonitinho e direitinho, hein, gente? Bora, obrigado. Beijo, beijo, tchau, obrigada.